E começou hoje em Rio Preto mais uma edição do Congresso da AMA, Associação dos Municípios da Araraquarense. São mais de 100 cidades que fazem parte da associação. Repórter Melissa Alcântara está lá no evento e ao vivo tem as informações para a gente. Melissa, bom dia para você. O que que esses profissionais, o que que esses políticos devem debater ao longo dos próximos dias? Olá, Casagrande, muito bom dia a você, bom dia a todos que nos acompanham. Olha, essa é a 11ª edição do Congresso dos Municípios do Noroeste Paulista e o assunto principal a ser debatido aqui é em relação aos novos caminhos da gestão pública. Eu conversei com os organizadores um pouco antes de começar, eles disseram que a intenção aqui não é lamentar, não é reclamar sobre a difícil situação por que passa o país e todos os municípios de uma maneira geral, mas pelo contrário, buscar saídas e formas, encontrar métodos para que as prefeituras realmente inovem e consigam o tão sonhado desenvolvimento, independente de qualquer instabilidade econômica. E esse, não é, Casagrande, é o grande desafio de todos os prefeitos de uma forma geral. Até sexta-feira, então, serão vários assuntos a serem discutidos. A estimativa é de que pelo menos 5 mil pessoas passem por aqui durante os dias do Congresso. O auditório agora, como a gente pode ver, está bastante cheio. Eles estão acompanhando uma série de palestras. Em cada momento, uma pessoa toma a palavra e a programação é extensa, com palestras com representantes dos governos estadual e federal. A senadora Marta Suplicy, do PMDB, ela esteve aqui até agora há pouco, acabou de ir embora, ela também participou da abertura, conversou com os participantes e hoje à tarde está prevista a palestra do ex-deputado Roberto Jefferson, pivô, não é, do Mensalão, como a gente lembra tão bem. E na sexta-feira, durante o encerramento, é aguardada então a presença do governador Geraldo Alckmin, que ainda não foi confirmada pela assessoria. Casagrande. Certo, Melissa. Obrigado pela participação. Bom dia para você.